Atualmente, jogar de sobrevivente solo é um desafio em si, mas eu não achei que seria o suficiente, então eu decidi jogar survival solo sem perks. Só que eu esqueci de gravar, então eu estou solo com o pessoal aleatório do chat, que confia em mim, é pior do que jogar solo, pois às vezes eles trollam de propósito só pra ver a minha reação, ou eles tentam me salvar e me dão sandbag. Acontece, vai. Então sem mais delongas, bora pro vídeo. Começou, boys and girls! Oh, velho da lancha, não vem pra mim não. Ele vai vir pra mim sim. Ai, meu pai amado. Ai, ele viu o Dwight. Ele viu o Dwight ali. Ele tá patrulhando o gen do meio. Tá certo. Ah, não. Ele me viu indo fazer o gen. Vou levar ele pra longe. Você morreu 2 segundos de chase. Oh, shit. E é por isso que ele tava jogando stealth. Não dá pra brincar. Tô sem perks. Tu não me acerta daí, nem fu... Oh, eu trouxe o Sedex sem querer, me desculpa. Me perdoais. Opa. Ai, meu Deus. Eu levei Sedex pra alguém? Levei. Randoms não estão seguras com Pai Fits. Os killers, eles estão mais espertos, porque eles sabem que tá demorando pra fazer gen. E eles estão fazendo gen do meio, e sempre tem um AB global que corre pro gen do meio. E a gente nunca vai conseguir fazer. Ó, se você tá jogando em time, a sua prioridade é evitar o trigen. Uma maneira mais simples de evitar o trigen numa partida casual é fazendo o gen do meio. Você não vai estar se comunicando com os caras pra dizer, ah, eu tô fazendo gen de uma ponta, você faz da outra, você tô no 1, tô no 3, tô no 4, não vai ter. Então, a maneira mais fácil é você fazendo o gen do meio. O problema é que tá todo mundo vindo em direção ao gen do meio. Ó, tá vendo? E o killer, ele voltando no gen do meio, ele quebra nossas pernas. Tá lagado, hein, meu filho? Ele quebra nossas pernas. Por isso que eles vão ficar voltando no meio. E a gente tem que voltar a fazer o gen, pô. Se ele não tiver com a gente, é fazendo gen. Ele vai atirar. 3, 2, 1. Tentei desviar no último segundo. Faz o gen aí, Dwight. Faz o gen. Depender de mim, eu levo... Vai ficar aí. Dwight correu. Vamos curar. Vou levar ele o mais longe desse gen possível. Ele tá querendo patrulhar esses dois gens do meio, que é uma boa estratégia, na realidade. A gente tem que ter um cara que comece a lupar longe desse meio. Flash. Ih, errou o time. Ai, tá cego. Tá cego. Tanca aí, Dwight. Tanca, Dwight. Tanca, Dwight. Dwight, Dwight. Meu amigo, Dwight. O cara ia pegar em mim essa porra. Dwight, Dwight. Aquele gen vai regredir bastante. O Dwight tá fazendo certo pela primeira vez. Tá levando o cara pra beira do mapa. Esse gen a gente não consegue terminar. Consegue? Não consegue, não. Dwight. Aliás, Leon. Tu tem que lupar ele. Tem... Ele tinha agilidade. Mas o foda é que ele vai fazer o que ele passar por aqui, velho. O que ele tem que ser muito cabeça dura pra ele não... Continua fazendo, continua fazendo. O tanca pro Dwight, né? Tanca pro Dwight. Profit stack. Não vai dar. Morremos. Não. Tô trazendo o killer? Não, é porque ele errou aí. Ele veio. Tá comigo. Ok. Por que que eu não vou pra outro gen? É uma pergunta muito interessante. Por que que não tem janela nessa casinha? Essa é a minha pergunta. Aí tá ali a janela. Terminaram um gen. Opa, opa, opa. Opa. Ei! Ele voltando, fofinho. Pô, tu pegou esse cara? Tu pegou esse cara? Pô, tu é muito besta, viu? Pô, Leon, tu é muito besta, Leon. Opa, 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 opa. Não posso ser visto, senão ele vai soltar o cara. O cara foi pro basement, vou salvar ele aqui nesse loop mais safe, onde é o Godin, né? Ó, vou te salvar. Eu vou pro outro lado do mapa. Porque aqui tem muito gente pra vocês fazerem. Opa, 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 opa. É, boia. Eu vou usar a coisa mais forte pra se utilizar contra o Deaths Longas. O W. Ele foi esperto. Ele usou a coisa mais importante de se utilizar como Deaths Longas. O Fakas. Ai, boy. O Pai Fits também sabe dar Fakas. Ele é esperto, não quer perder tempo comigo. Mas vai. Ele não quer, mas ele vai. Opa! Vou pré-dropar aqui. Ah, well played. Well played. Tinha que dar stank. Ai, meu Deus. O cara morreu. Vai embora, vai embora. Ixi, eu tanquei o cara. Tenho que tankar pro cara.
Vai tomar, vai tomar. De novo, de novo. Boa, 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 boa. Aí é foda, aí é foda. Tanquei pelo cara, o cara tava dead on hook. Pelo menos eu comprei um tempinho pra ele, pô. Comprei um pouquinho de vida pra ele. Ah, espero que tu dê a volta e pense que eu vou ficar ali, velho. Espero muito. O W é sagaz, boys. O W é sagaz. Ai, boys. Vou fingir que eu fui embora, mas eu tô aqui. Tu é malandro, hein? Tu é malandro, hein, boy? Tu é malandro, bicho. Ai, boy. Eu vou dar um fake aqui que tu não vai nem esperar. Aí foi foda, viu, boys? Aí foi foda. Tô com medo, tô com medo. Ai, meu Deus, o jubileu tá esquisito, eu tenho medo. O jubileu tá esquisito, boys. Porra, é o fakes, é o fakes. Agora eu vou pular insta, ó. Ele vai pensar que eu vou dar fake. Ai, meu Deus, me embananei todo no chumbilago. Ai, tentamos, boys. A gente chegou, segurou ele até, né, boys? Segurou ele até. Boa, boa, tirado no head. Quero saber onde é que tá o outro portão pra... caso eu precise ir. Tá ali, ó. Tá ali. Vamos lá, vamos lá. Confiar em Deus, boys. Confiar em Deus. Abre a porta, abre a porta. Abre a porta. Cadê o cara? Não, ele não alcançava. GG, boys. Começou, boys and girls. E é Raccoon City. Eita. Esse mapa aqui não precisa nem de perk, viu, boys? As Powerpuff Girls, já tô vendo que é pig, hein? Então... o macaco louco aqui. E quem é o ele, velho? Ai, menino. Ai, cara, me tranca não, porra. Aí, boys, pra vocês verem a experiência do Dead by Daylight jogando sobrevivente. O cara vê o killer, demora uns 5 dias pra perceber que o killer tá vindo. Possa você tomar o hit. Não, brincadeira, tá vendo? Tô sendo dramático demais. Vou meter o pé que ele tomou hit também, hein? Está todo mundo igual. Vai trazer pra cá. Vamos curar, vamos curar. Vou usar. Apontei o dedo na cara dela. Apontei, já sabe, né, boys? Apontou, lupou. Se não lupar, mamou. Só bora, boys. Profetizei. Lupar desse lado não é tão gostoso, mas... ela também não gosta de lupar desse lado, não. Você quer o infinito, viu, boys? Se eu tiver aqui embaixo, tô com a minha mente. Ai, que susto, velho. Aí fits caindo dos... Ela tava aqui embaixo, a safada. Não fica aí não, meu filho. Fica aí não. Não. Ela deu a volta, mamou. Ah, não, filha da puta. Eu vou matar esse cara, eu vou esganar esse cara, velho. É a experiência do Dead by Daylight sobrevivente. Aí fiz, dá pra jogar DBD com DirectX 9? Talvez. Não consigo pensar agora que eu fui pego por trás. E de um jeito que eu não queria ser pego por trás. Esse loop aqui, eu nunca na minha vida eu fiz esse loop funcionar, velho. E não vai ser hoje. Ela vai vir direto aqui. Vou te dar um sustinho tech aqui. Não vai ser. Hoje não vai ser, não. Quando eu vejo que uma pig se agachou, eu meto o pé. Simples assim pra mim. Malhada, a gente já tá treinando pra ficar do tamanho do Batman, pô. Ah, não acredito que tu tá aqui, porra. Tu é safado, pô. Tu é malandro. Tava conversando com meu chat aqui, tu faz uma dessa. Eu sou de casa, olha ele, olha ele. Aquele era pig? Era. Agachado aí, como quem não quer nada. Estou observando o seu comportamento. Aí ela viu nós, ela viu.
Adora lavar dinheiro? Ah, mas eu não tenho dinheiro nem pra lavar, pô. Isso é a dura realidade. Tem algum pallet aqui pra gente dar uma chablauzada mesmo, né? O pallet aqui só pra eu trancar. Pô, aqueles pallet god não tem, velho. Cadê os pallet god quando você precisa deles? Instapulei, foda-se. Vai fit stack? Não, hoje não. Hoje não. Hoje não, Faro. Hoje não, Faro. Pô, ela foi de costa. Que isso? Tu anda só de costa, mulher. Oxi. Caralho, a mulher do W maníaca do W. Ai, ela me assusta, boys. Ela me assusta, boys. Ela me assusta, boys. Que diabo que tu tá fazendo aí? Era isso que tu tava fazendo? Parada, trancada no bagulho? Vou fazer tu girar essa merda aqui. Por toda a dor que tu fez eu passar, vou fazer tu ficar girando aqui. Ele foi baitado. Vou fazer o pai fit stack. Ixi, tu me deixou sair, foi? Eu vou sair então. Olha. Não sou eu que faço as regras, né? É, isso é por tu ter feito a partida durar 5 dias, vou fazer ela durar mais 5. Se depender de mim. Claro, né? Que vergonha, Júnior. Vergonha de quê, pô? Ih, ai, safada, ela é safada, ela é safada. Ela é malandra, aquele pala tirando, vou jogar nem a pau. Me diz que tem aqui. Não tem, velho. Fomos de base. Bim! Ela esperou tudo. Eu pensei que ela era amiguinho, pô. Eu estou feliz com essa jogatina. Para não cair com esse Leon no seu time, ligue todas as notificações e aproveita e clica no vídeo que está na sua tela, pois você vai amar. Não esqueça da sua água e dos seus vegetais, que eu vejo vocês no próximo vídeo.